Já ouviu aquela frase, se a vida te der limões, faça uma limonada? E se ele estiver azedo, você nem vai precisar gastar com açúcar. Separe um limão e 10 minutos do seu tempo e bora limpar micro-ondas? Eu sou Elizabeth Knupp, personal organizer e especialista em limpeza. Um erro comum na cozinha é sujar e não limpar na hora. Isso acontece em todas as áreas da cozinha, não só no eletrodoméstico. No caso do micro-ondas e eletros que aquecem é um pouco pior. Se você deixar sujo, no próximo aquecimento a sujeira vai grudar mais ainda, dificultando a retirada. Isso acontece muito comumente com sanduicheira, que suja e ninguém limpa na hora. No caso do micro-ondas, só amolecendo novamente para limpar, e é aí que entra o limão. Uma pergunta comum: com que frequência limpar um micro-ondas? Eu sempre digo que para tudo na cozinha é sujou, limpou. Mas se você não fez isso, calma, eu vou te ajudar. Só deixa logo o seu like aqui, porque isso também me ajuda e você sempre esquece. Aproveita para se inscrever no meu canal e ative a notificação. Agora, se você quer mais dicas diárias de limpeza e organização, me siga nas outras redes sociais, principalmente no Instagram. Bom, coloque um copo de água grande em uma tigela que vá ao micro-ondas e dentro um limão fatiado. Ai, mas eu não tenho limão, e agora? Pode substituir por meia xícara de vinagre branco, mas não reclama do cheiro, tá? Leve ao micro-ondas na potência alta por 2 minutos e não abra por 5 minutos, pois é justamente esse vapor durante os 5 minutos que vai ajudar a amolecer a sujeira. Passado o tempo, retire tudo com um pano, de preferência de microfibra, já que eles têm uma capacidade maior de limpeza. Se tiver alguma sujeira mais resistente, umedeça o pano na mesma solução ainda morninha e use para limpar. Pode passar nas portas também. Já os outros componentes, como o prato e o acessório plástico que gira, limpa com detergente. Se você quiser ter menos trabalho, use sempre uma tampa na hora do aquecimento dos alimentos. Uma super dica é: cubra com filme plástico. Sim, ele vai ao micro-ondas e o seu alimento não resseca, ao contrário, parece que acabou de fazer. Não importa se é um prato, se é um potinho. Você acha que nos hospitais eles fazem como? Coloca o filme plástico, hashtag fica a dica. Vai, me conta. Como você limpa? Tem um jeito diferente? Já conhecia a dica do limão? E a dica do filme plástico? Fala pra mim aqui nos comentários. Agora fica aqui com os próximos vídeos e aproveita para saber mais sobre o meu método de limpeza. De forma rápida e com poucos produtos, você será um ninja na limpeza. Tchau, tchau!